Rede Criativa de Comunicação, cobrindo com exclusividade o São João 2012 aqui na cidade de São Miguel das Matas, valorizando esta tradição. São Miguel das Matas tem São João, tem sim senhor, homenageando o centenário de Luiz Gonzaga. A cidade está toda ornamentada, toda bonita, e um dos colaboradores por esta ornamentação é o Jailson Grilo, ex-secretário de Educação, um trabalho brilhante na educação aqui do município, com quem a gente bate um papo agora. Jailson, bem-vindo mais uma vez à Rede Criativa, que você está sempre fazendo parceria aqui conosco. Me explica aí como foi coordenar, ajudar aqui na colaboração aqui dessa ornamentação. A cidade está toda linda, toda bonita. E aí, foi difícil chegar a esse resultado? Oi, Ivan. Boa noite, Ivan. Boa noite a todos da Criativa. É um prazer estar aqui falando a vocês sobre a organização de São João. Eu que estive à frente da Secretaria de Educação durante 3 anos e pude, enquanto secretário, poder participar, né, da organização. Então, esse ano, mesmo não estando à frente da educação, eu fui, né, afastado no mês de abril. Ainda assim, eu preferi ficar junto à equipe e atuar como colaborador, embora a minha participação tenha sido muito pequena, né, por conta de outras atribuições. Mas a equipe que esteve à frente da organização deu conta, tanto é que vocês estão vendo aí, né, a organização, toda tudo que foi feito, né, nesse sentido de ornamentação, de organização das barracas. E aí a presença de Diógenes, né, diretor de cultura, e toda a sua equipe, Leila, Lei, toda a equipe de apoio, se superaram esse ano e deram conta. E o resultado é isso aí, uma ornamentação que eu nunca vi tão bem feita como esse ano aqui em São Miguel. Eu, como filho da terra, sempre volto aqui normalmente nessa época do ano. Claro. E me surpreendo, está cada vez melhor São João de São Miguel das Matas. A que você atribui essa evolução do São João, que está sendo tão tradicional aqui no município? Como você falou, São João tem se tornado uma tradição em São Miguel. E eu tenho dito que São Miguel tem o São João mais acolhedor da região, né? Não é um grande São João, não é um mega São João como tem nas cidades vizinhas, né? Mas é um São João acolhedor e aconchegante. Então a equipe que tem trabalhado, né, nesses eventos, a cada ano tem melhorado mais, né? E o resultado desse ano foi assim surpreendente. São sempre atrações voltadas mesmo para o Forró Pé de Serra, a praça aqui do Forró fica lotada e a gente observa que cada vez mais a cidade recebe turistas, visitantes. Eu acho que isso tem ajudado muito você, né, que passou pela Secretaria da Educação. O que você observou durante esse período da cultura, da regionalização aqui do município? Então, a gente percebe que São Miguel, a cidade tem dado conta de oferecer a quem vem de fora, né, esse São João tradicional, como você falou, de pé de serra, uma coisa não muito grande, mas que é acolhedor e aconchegante. E o São João, ele tem essa tradição, né, de fogueira, de fogos, de visita nas casas. Então, mesmo a gente tendo ali um show, né, em um palco grande, mas a gente não perde essa essência, né? Então isso é muito importante para a cidade. A gente tem visto nesse período uma procura muito grande. Enquanto em outras cidades a gente percebe a diminuição de visitas, a gente percebeu isso em Amargosa, em outras cidades, aqui em São Miguel dobrou, né, a procura por aluguel de casa, por visita. Isso porque identificaram em São Miguel esse São João tradicional, esse São João mais, digamos assim, familiar, que é interessante, né? Que é interessante para a época. E esse ano interessante também fazer uma homenagem a Gonzagão, 100 anos de Gonzagão. Acho que veio a calhar, caiu bem essa homenagem. E o São João está assim, perfeito, né? Estou muito satisfeito com o resultado. Pronto, já que está satisfeito, todo mundo feliz, deixa a mensagem agora para os nossos internautas aqui do Brasil inteiro, ou melhor, do mundo inteiro. Temos filhos de São Miguel das Matas na Holanda, na França, enfim, vários países, recebendo notícias através da Rede Criativa de Comunicação. E você agora deixa aí o seu recadinho. Com certeza, aproveitar para saudar a todos, né? Todos miguelenses de fora que não estão presentes, e aqueles que puderam vir a São Miguel, né, que sejam bem-vindos, e aqueles que não puderam vir, que nas próprias oportunidades, que venham visitar a terra e ver como São Miguel está, né, preparando aqui toda a festa para recebê-los. Então, eu queria deixar aqui um recado, e também a todos que estão aqui, que façam São João de Paz, São João Ordeiro, como é característica do povo de São Miguel das Matas. E agradecer a Criativa por estar fazendo essa cobertura maravilhosa, como sempre.
Ok, São Miguel das Matas é isso, cada vez melhor. Minha amiga Marisa Andrade, esse recadinho vai para você. Estou aqui em São Miguel das Matas, curtindo São João. Olha só pelas imagens, que maravilha está a nossa cidade. Só está faltando você aqui, viu, Marisa? Mas com fé em Deus, no ano que vem, você vai estar aqui conosco, comemorando e participando de mais um São João arretado de bom aqui em São Miguel das Matas.